Jonah, Tai? John, eu tô aqui. Marisa, eu tô presa. Ah, uma pedra prendeu minha perna. Não se mexe, vou buscar ajuda. Ah, não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Thank you.
Guardia é uma organização secreta antiga que existe desde antes de Cristo e é governada por um alto conselho. Jonah, eu saí. Cuidado, o caminho pra entrar aqui tá cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. 6 semanas. E ainda nenhuma boa pista de quem tá liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes. E tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar. Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Eles geralmente só destroem tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que fotografar você! Vamos! Vai! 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 Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata. Vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia.
Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muito. Está supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é um especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que tá a sua perna? Ah, Jonah, veja. O enigma. São direções. Encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. Aham, e continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste não é a Amazônia. No Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, tá deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, ele... precessão, a Terra se inclina. Então, com o tempo, as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então, é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trindade está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Mostra. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, Sammy, como estão as coisas? Graças, Jonah. Toda essa comida está agitando meu estômago. Acho que devia ter comido. Eu estava empolgada. Como sempre. Para onde ele foi? Vamos continuar procurando. Por favor, prove um pouco. Cheira muito bem. Ah, agora tem tempo para comer. Eu tô me misturando. ¿Puedes creerlo? A este lo atraparon bebiéndose las ofrendas. Minha nossa, parece uma coisa que eu faria quando era criança. Não há que castigá-la. O tequila se encargará de isso. Tomou bastante. Mire, para mi papá. Talvez eu pudesse acender um para minha mãe. Não estou acostumada com multidões. Preferia guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Jonah, ele tá no portão. Que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, cara? Tudo bom? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de cadeira. Sabem de alguma coisa? Aqui.
aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhece ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não apareceu. Ela diz que assim. Eu queria fazer um tipo de oferenda ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Com licença. Sim, sim. Mesmo após o fiasco no Brasil, ninguém questiona a sua liderança na organização. Chegamos longe demais para parar agora. Perdão. Sim, senhor. Eles estão prontos para tudo. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Para. Sim, sim, te escutei. Desculpe, senhorita. A culpa foi minha. Ativaram uma armadilha no primeiro local. Achamos que foi a Croft. Espera. O que foi? Quero confirmação, comandante. Chega de adivinhação. Ter confirmação visual. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. Doutor, são muitos desses homens. Segurança nunca é demais. Muita gente dessa sua. Obrigado. Temos que ir. Comandante Rock. Domingues quer confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? E então? Ótimo. Vamos encontrá-la. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Oye, fuera de mi oficina. Perdón. Cierra la puerta al salir. Cierto. Lo siento. No se preocupe. Va, brinque. As leituras do local são diferentes de tudo que já vimos. É a chave para a próxima fase. Se for isso, estaremos prontos. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela tá cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro. Que tem alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Leva ele para as ruínas. É longe o bastante para não ouvirem nada. Não, por favor. Não torne isso mais difícil do que precisa ser. A culpa é toda sua.
Dá pra acabar com isso logo? Nos querem de volta já. Suas últimas palavras. Espera, espera. Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso... Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Rock. Todas as equipes preparem-se para a Operação Blackout. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Melhor olhar as ruínas. Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Tá, isso deve dar. Chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. A estátua está olhando para aquela caverna.
Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora. Parece que essa caverna normalmente fica submersa. Que lugar é esse? Talvez tenha algo debaixo d'água. Preciso achar o templo que o Domingues procura. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo.
Tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Vou precisar de uma flecha com corda pra destruir o portão. Não tá preso. Antes tem que pôr o carrinho na plataforma giratória. Posso girar a plataforma com essa alavanca. Posso girar a plataforma com essa alavanca.
carrinho vai virar se eu puxar. Posso amarrar o carrinho a essa alavanca. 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 Posso girar a plataforma com essa alavanca. O carrinho vai virar se eu puxar. Posso girar a plataforma com essa alavanca. Posso girar a plataforma com essa alavanca. Posso girar a plataforma com essa alavanca.
Posso girar a plataforma com essa alavanca. Posso girar a plataforma com essa alavanca. Posso amarrar o carrinho a essa alavanca. Jonah. Sim, tô aqui. Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A cidade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami, uma tempestade, um terremoto, erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra, mas as estrelas estão desalinhadas. Thank you.
Jonah, encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Estiel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos bolar. Merda. Clara, guarda essa Trindade, estou chegando. Terreno elevado. Ah, não. Você pegou, não pegou? Rápido. Eles estão a caminho. Quem? Doutor Domingues e mais homens. Parece que achamos o que procurávamos. Ótimo. Então o cerco começou. É pra isso que são os reforços. Você acha que eu tô fazendo? Tô checando a bomba d'água agora mesmo. Ok. Vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda. Nós planejamos para isso. Assegurem o perímetro. O que acha que tem lá dentro? Não sei, mas ouvi dizer que as leituras estão absurdas. Vamos nos certificar de que o perímetro está seguro para quando o comandante Rock chegar. Estaremos prontos. Os inspetores estão vindo, se preparem. Não se preocupe, eu conserto. Isso tá demorando muito. Se o Domingues tiver que esperar pela gente quando chegar, não vai ser nada bom. Não há vergonha, querido. Chegarem aqui. Malditos arqueólogos. Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles. Acampamento, aqui é o líder Gama. Cadê os reforços? Não vem com conversinha o lugar... Você, avance. Confirmando varredura.
Entendido. Alvo avistado. Sempre odiei helicópteros. Espero que vocês tenham sido todos. Lara Croft. Não era assim que esperava te conhecer. Sabe, eu estive interessado em seu trabalho. Caixa prateada de Ristial. Me dê. Está em um lugar seguro. Você não a tem. Prepare o helicóptero. Temos que sair agora. Nunca pensei que você simplesmente a pegaria. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. E certamente sem nada disso. Mas sem a caixa, o apocalipse, a morte do sol. Você tá mentindo. Lara, você sentiu quando pegou a chave? Tremores são comuns. E a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Você teria feito o mesmo. Deus. Sim. Ao pegar a chave, você deu início ao apocalipse. Tem ideia da tragédia que você desencadeou? A purificação.
operação começou. Agora tudo depende de mim. Devo pará-la antes que consuma todos nós. Jonah! Jonah!
preocupado. O que quer dizer? Domingues, ele tá com o punhal. Eu perdi. Depois de tudo que meu pai passou, dei a Trindade exatamente o que queriam. Ele vai usar a caixa e a faca pra recriar o mundo. Pra recriar como? Não sei, ele acha que pode eliminar o pecado e a fraqueza. Um homem como ele, nós temos que impedir. A culpa é minha. Vamos dar um jeito, tá bom? Eu prometo. Não. Temos que chegar à cidade oculta antes da Trindade. Temos que achar a caixa pra tirar. Tá bom, mas primeiro vamos ajudar essas pessoas a ficarem seguras e daí vamos atrás da caixa. Ninguém está seguro. Não se ele pegar a caixa antes. Eu tenho que ir. Eu sou a única. É a única que pode fazer o quê? Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. Nem tudo gira em torno de você. Eles precisam da gente aqui. Podemos fazer o bem agora. Além disso, que pista temos para continuar? Um enigma? Vamos precisar mais do que um peixe rosa e coroas de prata para chegar à cidade oculta. Vou ajudar essas pessoas. Depois arrumar um avião pra gente. Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem ruim. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto de Quagia. Vamos. Thank you.
Ah!